O julgamento é acompanhado por amigos do acusado e familiares da vítima. Igor Gabriel de Oliveira Araújo permanece o tempo inteiro de cabeça baixa. Ele teria assassinado com 5 tiros Alan Lopes Rodrigues da Silva em fevereiro de 2016. O Ministério Público arrolou 5 testemunhas para depor em plenário e 2 informantes, que confirmaram a presença do Igor no local do crime. Entre as testemunhas está um primo de Alan, um funcionário da loja de conveniência e um frentista do posto de combustíveis, que viram a ação criminosa. A namorada do Alan também prestou depoimento e chorou. O pai do Alan, que é oficial de justiça, espera que Igor seja condenado. Eu não sei qual o motivo que levou o Igor a matar o Alan. É uma coisa que até hoje eu me pergunto. A família se pergunta por quê. O Igor conheceu o Alan. Chegaram a jogar bola junto, antes de ser policial. Então eu até hoje não sei qual o motivo porque o Igor matou o Alan. Entendeu? O que a família espera agora da justiça? Que ele pague pelo crime que cometeu. Eu não tenho raiva da família dele, não, como alguém, algumas pessoas chegaram a comentar, disse que eu ficava ameaçando, nunca fiz isso e nem vou fazer, mas só quero uma coisa, que ele pague pelo crime que ele cometeu. A defesa do ex-policial arrolou 5 testemunhas e 2 informantes para depor. No momento do crime, Igor fazia a segurança do filho do ex-prefeito da cidade de Avelino Lopes, interior do Piauí. Igor, que era lotado no batalhão da PM em Corrente, sul do estado, foi expulso pelo comando-geral da Polícia Militar. O ex-policial estava foragido desde julho de 2016, mas foi preso no final do ano passado em um sítio na usina Santana, onde a polícia encontrou uma carga de café que havia sido roubada na cidade de Altos. A promotoria de justiça não tem dúvida de que o Igor matou o Alan e foi por motivo fútil, já que a loja estava fechada e o militar pediu para o Alan pegar uma bebida para ele. Mas o Alan não atendeu esse pedido. Nenhuma dúvida, a autoria está devidamente comprovada nos autos. Inclusive a tese defensiva não é de negativa de autoria, a tese defensiva é de legítima defesa. Mas completamente fadada ao fracasso. Por quê? Porque, na realidade, o crime teve motivação fútil e a vítima foi morta pelas costas, com balaços pelas costas, portanto, sem possibilidade de defesa. Então, na realidade, tratou-se de um homicídio duplamente qualificado.